A primeira vez que eu joguei Zelda Ocarina of Time, eu lembro muito de ter uma sensação de quase desespero. Que eu pensei, cara, eu não tenho poder computacional o suficiente para lidar com tudo isso aqui, cara. Isso aqui não faz sentido, né? Era aquela ideia de um mundo como os que a gente já tinha visto. Eu, na época, eu jogava, sei lá, Donkey Kong Country, jogava Mario World e tal, e é como se a câmera tivesse virado e revelado a verdade por trás de tudo aquilo. Não fazia o menor sentido para mim. Eu tava esperando por esse jogo há muito tempo. Eu lembro de acompanhar os previews nas revistas e adiamentos, ou enfim, a demora, né? A lembrança que eu tenho é que, assim, nossa, demorou pra sair esse jogo, né? E eu tenho uma lembrança muito clara, assim, do dia em que eu fui comprar a fita na loja, porque foi no mesmo dia em que o Vasco enfrentou o Real Madrid no Mundial de Clubes em Tóquio. Foi dia 1º de dezembro de 98. Que incrível. Eu lembro que eu já tava de férias da escola, eu vi esse jogo na TV, o Real Madrid ganhou, e aí minha mãe me levou na loja para comprar a fita que já tava reservada. Eu lembro de a primeira sensação foi de achar estranho por ele ser meio limitado, né? Aquele começo na Vila dos Coquires, ele é bem. Então eu só fui sentir o impacto mesmo do Ocarina quando foi pro Hyrule Field, né? Pro hub central lá, que aí sim bateu aquela sensação de: meu Deus! Olha o tamanho disso. Se você achava Mario 64 gigante, olha isso aqui. A gente sempre fala quando a gente tá falando de jogos dessa época, as grandes coisas que o Ocarina of Time fez pela primeira vez, ou se não pela primeira vez, que fez de uma maneira muito marcante pela primeira vez, são coisas que todo mundo já toma por garantido. A minha ideia de loucura inicial ali era o fato de que você começa o jogo com a nave voando loucamente e tal. Primeira coisa, imediatamente, o que que a câmera tá fazendo? Como que a câmera faz isso aqui, que nem num filme? O que que tá acontecendo, né? Aí você entra num ambiente fechadinho ali, que é super bonitinho, principalmente na TV de tubo, né? Hoje em dia você consegue ver os defeitos ali, né? As limitações da mistura do 2D que tem no cenário com o 3D dos elementos interativos do negócio. Mas era lindo, aí você sai, aquele vilarejo lá, todo verdinho, fofinho, a musiquinha chegando. Era tudo muito novo e muito diferente. Coisas que hoje em dia não são impactantes, eu acho, se você joga Ocarina of Time pela primeira vez, se você já jogou literalmente qualquer outro jogo, mas é muito porque literalmente qualquer outro jogo se debruçou sobre o Ocarina of Time como referência, né? Ele é um jogo que é a pedra angular, né? A fundação. Da mesma maneira que, sei lá, GTA 3 é a base para jogos de mundo aberto mais caóticos. Ou sei lá, da mesma maneira que Final Fantasy VII é a referência de, tá, um RPG japonês que fez sucesso no Ocidente, né? Tudo que veio depois foi construído em cima dessa base. E o Ocarina, ele fez isso para muitos gêneros de jogos, né? Acho que até o próprio GTA 3 puxa muito de Zelda, e até hoje, né, a gente vê essas inspirações, as ondas reverberando, né? Eu separei umas aspas aqui de outros devs falando sobre Ocarina, e na época do lançamento de GTA 3, o Sam Houser descreveu numa E3 o jogo como uma mistura entre Ocarina of Time e Goodfellas. E aí hoje em dia você pega e... É, pode crer, né? No GTA 3 tem a mira automática, o combate você gira em torno do inimigo, você tá atirando... É isso! Primordialmente mesmo, Zelda é meio que um dos oásis no meio do deserto que dão inspiração para todo o resto. Acho que para mim foi marcante muito por causa disso, que era um jogo que estava expandindo o escopo do que eu imaginava possível nos videogames. E também veio num momento que era muito eu tinha, sei lá, 9, 10 anos quando eu joguei pela primeira vez o Ocarina, e era muito aquele momento em que realmente os seus gostos se fomentam, né? É ali que você começa a decidir o que que você vai gostar pelo resto da sua vida. E Ocarina, obviamente, foi importantíssimo para isso, Ocarina e Pokémon. E também é uma época que você tá muito aberto a experiências novas, né? Essa coisa de o jogo que expande a imaginação da criança. Eu sentia muito isso, né? Era muito um mundo que eu habitava mesmo, né? Quando eu tava jogando Ocarina, a gente nem jogava muito preocupado com a história, ou sei lá, eu jogava com os meus primos ocasionalmente. E era meio que um mundo que a gente habitava. Tipo, a gente chegava lá, ligava o videogame, ligava o 64 na TV e falava: pô, o que que a gente vai fazer hoje? Ah, vamos pescar. Sei Ficar lá. pescando. Ficar pescando. Nem, ah, quero achar o maior peixe, quero achar um segredo. Não, vamos só pescar, por que não? É uma coisa que a gente pode fazer aqui, né?
gente, obviamente, tá falando de Zelda, que é uma franquia que, naquele ponto da história, já tinha rolado grandes experimentos nos termos narrativos, né? Tipo, você teve o A Link to the Past ali, que realmente já tinha um foco muito forte em personagens. Você teve o Link's Awakening, que era um jogo que ele experimentou, pegando referências a Twin Peaks, aquela coisa do storytelling que é meio episódico, né? Tem vários personagens que transitam aquele ambiente, você pode ou não interagir com eles. Então, assim, já é uma franquia que, muito mais que Mario 64, por exemplo, tinha um foco na história. O que te marcou na história de Ocarina? Ah, o lance de viagem no tempo. Poder voltar pra quando o Link é criança, fazer alguma coisa que vai afetar lá no futuro, né? E não só isso é parte integral da história, né? Da narrativa ali que o jogo tá contando, mas você sente isso no gameplay, né? Desde coisas básicas, tipo aquela side quest das sementes. Cara, você planta uma sementinha quando era criança, você vai pro futuro, aquilo virou uma folha, uma planta que te transporta pra algum lugar. Ou você vê as mudanças no próprio mundo, né? A cidade em volta do castelo foi destruída, as mudanças que rolaram no Long Long Range também, enfim, em todos os outros lugares. E também como, de alguma maneira, o Link é capaz de mexer nisso. Seja mexendo lá no passado ou no próprio futuro, né, zoado lá, você poder mexer com algumas coisas, né, mudar o destino de alguns lugares e personagens. Então toda essa reação de causa e efeito eu acho muito legais, muito envolventes, muito cativantes. E pra mim, ela reforça muito uma coisa que você também citou do Zelda, né, que o Ocarina é um jogo em que você gostava de entrar lá pra ficar vivendo. Tipo, ah, vou entrar aqui, ficar passeando, ficar pescando. E acho que isso é um grande diferencial dele em relação a outros expoentes da época. Esse período 97, 98 foi muito forte pros games. Na mesma época a gente teve Metal Gear Solid 1 e também Final Fantasy 7 chegando ao Ocidente, que são dois dos meus jogos preferidos, assim, de todos os tempos, junto com Ocarina of Time. E acho que o Ocarina tem uma diferença fundamental em relação a esses dois, que é Final Fantasy e Metal Gear, você acompanha uma grande história se desenrolando. E você tá ali como o personagem principal, né? Você é o astro dessas grandes produções. Enquanto que no Ocarina, você também é a grande estrela, mas ali você não tá vendo somente a história se desenrolar, você está participando. Eu sinto que, enquanto o Final Fantasy e o Metal Gear são muito mais narrativas sobre trilhos, que você tem um pouco de agência ali pra mudar um pouco na história e tal, o Ocarina, acho que ele é muito mais aberto nesse sentido, né? Eventualmente ele tem um roteiro pra você seguir, né? Uma ordem certa, mas acho que a maneira como ele te apresenta isso faz você sentir que, opa, sou eu que estou causando isso tudo, né? Então acho que o jogo faz um papel muito, muito bom, muito competente de te colocar como grande agente de mudança ali, né? Você quem tá fazendo a história andar pra frente. Ao mesmo tempo, eu gosto muito de que essa mecânica da viagem no tempo, ela também meio que coloca o holofote no oposto, né? Que é o fator do, olha o que acontece se você não tá aqui, né? É. Que eu acho que é um exemplo muito legal, porque, tipo, a gente, sei lá, eu, mesmo na época, já tinha tantas histórias que eram parte do minha rotina, né? De aventura, aquela coisa de, o jovem que sai pra desbravar o mundo e tal. Só que raramente você vê, porque sempre tem um vilão ali no fim, mas você nunca vê o que é o resultado da maldade daquele cara. No máximo, aquele cara vai lá e, sei lá, chuta um cachorrinho. Aí você fala, não pode chutar cachorrinho e tal. Aí você vai lá e impede ele. Não, o Link não, ele sai numa jornada e tem todo aquele momento de perda da inocência, né, naquele primeiro arco, né, dele, que ele sai pro mundo mesmo, entende as dificuldades que diferentes regiões do mundo estão passando e tudo mais. E aí tem uma ruptura, que é quando ele viaja no tempo, ele volta adulto ali e ele vê com o que ele tá lidando. Ele vê realmente o resultado. Não é aquela coisa de, talvez se eu perder o Ganondorf implemente umas medidas que vão destruir o SUS. Não, ele ferrou com o mundo inteiro, cara, e você consegue ver, você sai no Hyrule Market ali, você vê os zumbis gritando no seu ouvido, né, você sabe que deu errado. Você perdeu, né, você perdeu. Eu achava isso muito, muito marcante, porque você passa no fim das contas, a maior parte da sua jornada, você está literalmente lidando com os frutos do seu fracasso, já, né. É quase como se você já tivesse perdido e você já está lidando com as consequências dessa sua derrota. Isso pra mim era muito maluco e coloriu muito a minha perspectiva do jogo inteiro, e essa mecânica central existir era muito legal também, porque você podia respirar, né? Você, tipo, eu tô aqui no futuro, cara, isso aqui tá meio estressante. Volta a ser criança. Vou plantar uma semente, vou encontrar com a Malon lá no Long Range, ser feliz um pouquinho e tal. Era uma história que era regida pela agência do jogador, né? Ele realmente tinha um controle de tudo que tava acontecendo, né? E assim, vou só abrir um parênteses aqui, bem curto, bem rápido, porque senão você vai ficar bravo.
que o Ocarina, ele é muito referência até pras coisas, pra coisas não tão boas. Ele que é o responsável pela grande bagunça chamada timeline de Zelda, é, né? É verdade. Porque a história de viagem no tempo e o futuro que deu ruim, não sei o que lá, divide a timeline de Zelda em três partes, né? Uhum. Em três linhas diferentes. E obviamente, além da história, o jogo também é marcante por... E acho que pra indústria como um todo é mais marcante ainda por isso, por inovações mecânicas que ele trouxe. Não só pro gênero de RPG ou de ação e aventura em 3D, mas pra todos os jogos que eventualmente se aproveitaram disso, né? Eu queria destacar três aqui em particular, que eu acho que são os principais pilares da mecânica do jogo mesmo. Primeiro, mundo aberto. Que, de novo, não é a primeira vez, não é o primeiro jogo de mundo aberto. Você já tinha no PC algumas coisas parecidas. RPGs, de certa forma, já eram de mundo aberto, parecido com o que o Zelda oferecia muito tempo antes, né? Mas o mundo aberto, que era totalmente interconectado, lógico, né? Você conseguia encaixar, você pega o mapa do manual do jogo e você realmente consegue encaixar todas as áreas, as passagens secretas, elas dão voltas em si mesmo e realmente aparecem no lugar. Você não tem aquela... Não tem truques, né? Pra que aquele mundo funcione. É tudo... pensado redondinho, e enfim, a maneira como você explorava aquilo, a maneira como você, de novo, mudava o passado pra ver mudança no presente, no futuro, e aí desbloqueava passagens novas e tal, isso é uma coisa que eu acho que ele fez muito antes e muito melhor do que muita gente, e outras que ele fez pela primeira vez, que é o Z-Targeting, que, cara, é impossível dizer quão importante isso é e deixar isso claro pras pessoas. Você trava o botão atrás do controle do 64 e a câmera trava no inimigo, pra que você sempre tenha ele em foco. É tão natural, óbvio, que é bizarro pensar que alguém precisou pensar nisso antes e quem pensou nisso foi o Zelda, né? E acho muito doido como assim, é uma mecânica que nasceu praticamente pronta, porque até hoje ela é usada e praticamente da mesma maneira. Se pegar os jogos da From Software, cara, eles têm Z-Targeting daquele jeito, igual não tem o que mudar, né? É, tá pronto. E outra que acho que é ainda mais importante, isso aí é a essência de basicamente tudo quanto é jogo, porque a gente tem um limite muito físico, não muito físico, 100% físico de quantos botões existem no controle, e jogos cada vez mais complexos, você tem que fazer milhões e milhões de ações diferentes dependendo do contexto do negócio. Zelda foi um dos primeiros jogos que teve botões contextuais, que não só você... não é aquela coisa, o botão A pula, botão B dá ataque, botão X faz não sei o quê. Não, o Zelda, dependendo do que você está em... Se você está encostado numa placa, o mesmo botão que você, sei lá, dá uma cambalhota, também serve pra você ler aquela placa, né? É tão simples que dá a volta e vira genial, né? E acho que o contraponto a isso, a gente tem no início ali da década de 90, com os Adventures Point and Click, que eles tinham, tipo, um trilhão de atividade, de ações. Os verbos, né? Que aí você tinha que escolher e você ficava numa coisa meio de tentativa e erro, né? O Zelda, não, ele subverte essa lógica, ele inverte esse pensamento. E tá, você tem os botões contextuais, especialmente o botão A, né? O azulzinho no controle do Nintendo 64, que dependendo da situação, ele executa uma ação diferente. Isso é indicado na tela. Então isso foi muito inteligente, foi muito versátil. Pra mim, o Ocarina of Time representa o ápice da genialidade do Miyamoto na era 3D. Ele foi muito... Ele, e claro, toda a equipe da Nintendo, né? Mas principalmente liderados por ele, foram muito bem sucedidos na transição do 2D pro 3D com o Mario 64. No Zelda, isso chegou ao ápice. Tanto que depois, indo adiante, eles se lançam pra outros experimentos, né? O Majora's, ele vai mais fundo na mecânica de viagem do tempo. No GameCube, o Wind Waker, ele brinca com o visual cel shading. O Mario Sunshine brinca com a física da água e outros elementos, né? Porque acho que em termos de jogabilidade, a coisa num nível mais básico, tava tudo resolvido ali, né? Como funcionar, como operar num ambiente 3D. Beleza, isso tá resolvido. Então tá, como que agora a gente brinca com isso de outras maneiras, né? E acho que os jogos que vêm depois do Ocarina mostram isso muito bem. E o que eu quero saber em relação de você, em relação a esse processo todo de basicamente construir novas alicerces pra indústria dos games com um joguinho que teoricamente é só mais um jogo na sua franquia e talvez colorindo um pouco a sua percepção antes de fazer a pergunta. Pra mim, eu vejo
vejo isso como uma coragem num nível meio assustador, assim, porque era uma fórmula que já estava estabelecida, né? A Link to the Past, Jinx Awakening, a gente já sabia o que esperar de Zelda até aquele ponto, né? Os calabouços, os itens que mudam a sua experiência na maneira que você explora o mundo e tudo mais. O que, que você acha que, pra essa equipe, motivou eles a ponto de querer realmente reinventar a roda com Ocarina of Time? Porque, de novo, eles podiam simplesmente ter literalmente feito um jogo 2D no 64, né? Eles falaram, não, vamos fazer uma coisa maluca aqui. O que você acha que a galera da Nintendo tava pensando quando eles resolveram reinventar a roda? Acho que esse é o termo mesmo, né? Eu acho que tem três pontos aqui que se destacam pra mim. Primeiro, de um nível mais pragmático, o sucesso do Super Mario 64. O Mario 64 foi muito bem, né? Em vendas, em crítica. É um jogo que também é a grande referência, né? Pra jogos de aventura plataforma 3D, né? A maneira como ele repensou toda aquela dinâmica. Ele não é um jogo totalmente linear, como era Mario Bros, Mario World, Mario 3, né? Ele repensou toda aquela estrutura de fases pra meio que grandes playgrounds tridimensionais. Eu acho isso genial, deu certo. Então acho que o Miyamoto se sentiu desafiado, ele e toda a equipe da Nintendo, né, se sentiram desafiados de tá, como que a gente dá um passo além disso, né? Porque o Ocarina começou em cima da, né, do motor gráfico do Mario 64, era aquele mesmo jogo ali, eles poderiam ter feito até algo mais simples baseado no Mario 64, né, mas foram além, e acho que isso leva ao segundo ponto, que é esse aspecto vanguardista da Nintendo e do Miyamoto. E cara, aqui a gente tá falando do Miyamoto ali numa fase de ouro, né, ele teve ali um grande ápice nos anos 80 com o Mario Bros, que se prolongou pro Mario 3 e o Mario World, e essa era 3D, acho que pra mim é outro auge do Miyamoto, que talvez só seja equiparável ao que fizeram depois com o Wii, lá em 2006. E acho que tem um outro ponto, que talvez não seja um ponto comum entre todo mundo, que é a concorrência. Novamente, a gente tá falando de uma época em que, putz, a Nintendo tava batendo de frente com o Play 1, que foi, acho que na opinião da Nintendo, um rival inesperado, porque nasceu da própria arrogância da Nintendo. Já, deixa a Sony aí, PlayStation. E o PlayStation tava arrasando. Cara, quando você pega o Final Fantasy VII, todo o barulho que fez, Metal Gear Solid, e cara, tantos outros jogos, né, que fizeram um barulho danado no Play 1, acho que os times da Nintendo se sentiram desafiados de, tá, a gente tem que entregar um negócio aqui que também vai fazer tanto barulho quanto que vai brilhar aí nessa indústria. Então acho que tem esses três pontos, né? O sucesso do Mario 64, a característica mais vanguardista do Miyamoto e da Nintendo de sempre buscarem inovações quando possível e uma competição muito ferrenha por parte do Play 1. Porque acho que se o Play 1 não tivesse indo tão bem, talvez eles tivessem feito um jogo menor, menos ambicioso, sabe? Teria saído antes também. Vamos lembrar, o Ocarina demorou, né? Sim. Pra sair. Ele foi ser lançado já no segundo ano de vida do Nintendo 64, né? Então acho que a concorrência aí tem um papel fundamental no que o Ocarina of Time se tornou. Eu gosto muito da variedade dos calabouços. Você tem ali muito mais do que em qualquer outro jogo da série, mais do que, sei lá, não digo que Ocarina tem necessariamente os melhores calabouços, eu acho que tem coisa melhor no Skyward Sword, por exemplo. Acho que o A Link Between Worlds tem alguns calabouços que me marcaram mais mecanicamente também. Mas, cara, você tem desde dentro da barriga de um peixe gigante até dentro de um vulcão, aí você vai pra um templo no deserto maluco, que tem umas bruxas lá, girando lá em torno. Assim, é uma variedade. Mano, o templo lá em Kakariko, lá, que é super dark, tenebroso e tal, tem uma experiência completa ali, né? Você vai pra tudo quanto é canto daquele mundo, você termina o Ocarina of Time, não com a sensação de... Isso é muito raro, cara, porque quando eu tenho um mundo que eu gosto muito, sempre tem aquele lugar que é tipo... Putz, eu queria muito imaginar como seria, sei lá, aquele cenário que eu não consigo visitar, ou... Ai, será que tem alguma coisa além disso? Não, o Ocarina você termina e, tipo... Tirando encontrar a Triforce, né? Faltava encontrar a Triforce. Mas você sai com uma sensação de completude, né? De que realmente você viu todas as facetas daquele mundo. É, apesar de, obviamente, saber que tem muito mais coisa, né? Então, gosto muito da variedade dos calabouços, em particular, que eu acho que são o temperinho especial da coisa. E eu gosto muito também de como, pra mim, o Ocarina of Time, ele... Antes do Metroid Prime, ele já é, de certa forma, uma evolução do Metroidvania. De que, realmente, você pega o hookshot
no Ocarina, e o mundo se abre, cara, que nem uma flor, né? Você do nada, cara, pode crer, aquele lugar, eu posso aí, você acha, tô numa passagem secreta. E essas pequenas sensações que os novos itens traziam ao longo da jornada, era quase como se cada vez que você terminasse, quando você encontrasse um item novo, você tava jogando um jogo novo, né? Porque, realmente, ok, agora eu posso ir pra fazer coisas inimagináveis antes. E é um jogo que mede muito bem isso, né? Sempre tem alguma coisa diferente. O arco, o bumerangue, o hookshot, as lentes da verdade e tudo mais. É muito marcante. Cara, quando você fez a pergunta de o que te marcou, a primeira coisa que veio na minha cabeça foi a hookshot. Eu acho um dos itens mais fodas, assim, de Zelda, da série Zelda. Uhum. E no Ocarina, é muito louco que é isso. O mundo se abre pra você em três dimensões, né? No Link to the Past já era legal, já era muito útil a hookshot. E estamos falando de um mundo 2D. No Ocarina, cara, não é só pros lados, você pode ir pra cima, pra baixo, muda completamente sua relação com o mundo. Uhum. Eu gosto muito do Sheik, que é a Zelda disfarçada, spoiler, porque, cara, aquilo me pegou bem de surpresa. É mesmo? Época, me pegou bem de surpresa. Eu não lembro, eu não posso dizer aqui, eu não lembro. É. E eu acho muito legal como subverte todo o trope, né? Aquele clichê de, e a princesa precisa da sua ajuda. Não, mano, ela não precisa da sua ajuda. Esses anos todos você ficou lá dormindo no templo, ela tava aqui, lutando. Ela que tava tancando a treta, né? É. Exato, cara. Eu acho muito forte, muito legal todo, todo o lance, né, de a Zelda ser o Sheik. E por fim, a própria Ocarina, né? Que tá no título do jogo, não só pelas propriedades dela dentro, né, do game em si, né, da jogabilidade, mas pelo fato de que é de fato um instrumento. Você vai lembrar, na época tinha um monte de revista com, como tocar tal música na ocarina. E eu acho que esse é um detalhe que pode parecer bobo, mas ao mesmo tempo é essencial pra fazer o jogo ganhar essa vida. Você podia ficar lá, sei lá, tocando música brasileira no Ocarina of Time. Eu tocava Offspring, adorava tocar Offspring na Ocarina. Não, cara, é muito louco, né? E é um detalhe que é isso, não interfere em nada no jogo, mas acho que traz um sopro de vida, né? Que faz esse mundo parecer... Não, esse mundo existe, eu tava lá e eu toquei Offspring enquanto pescava no laguinho. É tanta coisa, né? Aí, sei lá, só pra mencionar aqui de passagem, algumas side quests, tipo a da família de Kakariko lá, que foi transformada em monstros e tal. Aí você tem que encontrar as esculturas, que é um negócio que eu não sei. Toda vez, se eu vou jogar de novo esse negócio, eu vou ficar encontrando as esculturas de novo em lugares bizarros e como se fosse a primeira vez, né? Porque cada buraco que elas entram é muito divertido. Elas são feias, são horríveis. Não, o barulho. Pelo amor de Deus, cara. Horrível, horrível. Mas é legal, é legal. A quest da Big Goron Sword, que é, cara... assim, legal. Obviamente, herança do Link's Awakening já tinha sido feito antes, mas o fato de que se você se debruçar sobre aquilo, realmente se envolver com aqueles personagens, entender o que eles são, o que eles querem, o que eles precisam, você é recompensado com a espada que é literalmente mais foda, que é a espada lendária do jogo. Uh-huh. Parece uma coisa meio de Final Fantasy, assim, gosto bastante. E, cara, coisa boba, eu gostava muito dos insetinhos que você soltava nos buraquinhos. Sei. Eu não sei, tinha alguma coisa tátil. Muito gostosinha em ver os insetinhos. todos os elementos feitos com tanto cuidado, né, cara? Pra fazer realmente, como você disse, que aquele mundo parecesse um mundo vivo, né? Cara, eu destaco uma sidequest que pra mim foi muito frustrante na época, que é a corrida contra o carteiro. Que ela é feita pra você perder, não tem como ganhar. Não dá, Eu investi muito tempo, assim, planejando, cara, qual é o melhor traçado, o que eu vou usar de arma, será que eu uso aquelas botas que deslizam, e tipo, cara, não... Não dá. E anos depois eu fui descobrir que, o jogo é programado pra não deixar você ganhar, não tem como ganhar. E tem uma outra coisa que eu queria destacar aqui, pra mim, a dungeon mais difícil foi a dungeon do fogo com o Link adulto. Por quê? Por algum motivo, eu não peguei a roupa vermelha. Não peguei. Caramba! Não peguei a roupa vermelha. Eu segui o jogo e ficava, caramba, onde tá a roupa vermelha? Não peguei a roupa vermelha. Eu fiz a dungeon inteira sem a roupa vermelha. Dá? Dá. Cara, dá pra... Assim, por isso, foi muito difícil. Porque nossa, tinha que ficar indo e voltando pra recuperar a vida, sabe? E eu lembro, assim, muito claramente, tipo, às vezes eu entrava numa sala, eu memorizava, tá, é isso que eu tenho que fazer, volta. Coisa de maluco, né? Sim. Mas na época era isso, tipo, eu não... Cara, eu não achei a roupa vermelha e isso não me impediu de seguir adiante. Que doideira! Até hoje, eu não sei exatamente como que pega a roupa vermelha no Ocarina of Time.
doido, né? Marcante, cara. É tipo chegar no tempo da água sem as botas, né? É impossível, né? Boa sorte. Nossa, nem falamos do Templo da Água, né? Que é outro capítulo à parte. É. Brandon, você acha que esse jogo precisa ter remake? Cara, não acho que precisa. Eu fiquei muito bem servido quando saiu o remaster, remake, sei lá, a versão de 3DS, porque eu acho que deu um tapa nos gráficos muito bem-vindo. E a dinâmica de gerenciar o inventário pela tela de toque também foi legal. Porque isso era um problema, né, no Ocarina, que é muito lento, né? Especialmente no Templo da Água, ficava muito chata a experiência, né? Tira a bota, põe a bota, tira a bota, põe a bota. Interrompia a experiência o tempo todo. Uhum. Mas, sinceramente, eu não vejo espaço ou necessidade pra um remake, porque, cara, as mecânicas estão bonitinhas. Acho que tem sempre espaço pra deixar o visual mais bonito, uma mecânica, essas coisas de qualidades de vida, né, que a gente fala hoje em dia. Mas um remake, não vejo necessidade.